Que é a localização da banda Minazar. It is good to see you are last 3 years for my humble company. Hoje ela está aqui em Arroio Pequeno, em Big Valley. Posso de viagem mais rápido para Stromberry. Compartilha, deixa o like. Isso ajuda muito a fortalecer o canal. Valeu, obrigado e até mais.